2013. Zé Colmeia, o filme. A Lenda dos Guardiões. Como Cães e Gatos 2. A Garota da Capa Vermelha. Além da Vida. Soccer Punch. Mundo Surreal. Desconhecido. Atração Perigosa. O Ritual. Fúria sobre Rodas. A Origem. Um Sonho Possível. Ninja Assassino. E tem muito mais. Para desaparecer. Vem aí a primeira parte do épico do maior fenômeno mundial. Somente eu posso matar Harry Potter. Temos que ajudar os outros. Harry Potter e as Relíquias da Morte, parte 1. Todas as emoções do cinema estão aqui no SBT. Vote pelo site do SBT e ajude a escolher o maior time do futebol brasileiro de todos os tempos. O despejo do seu Madruga. Será verdade que vou encontrar toda a felicidade? Vamos fazer um campeonato? Tá, você vai primeiro.